Primeiro eu fiquei em um quadrado, sem nenhuma cama, sem nada, tipo uma solitária. Só tem parede, é tudo escuro, sem cagar, sem mijar, sem nada. Uma noite lá. Na manhã seguinte... Qual é, parça? Mudou onde? Mudou com o quê? Por besteira. Dá um passo pra frente aí. Já ligou pra algum familiar teu? Eu vou te dar a fita do cara que vai liberar o telefone pra tu ligar pra tua mãe. O cara libera tudo aqui. Libera tudo? Tudo o quê? Ele é o cara que libera tudo. Se tu quiser droga, caneta, qualquer coisa. Mãe! Cheguei! Tô com fome! Mãe, tô indo, tô atrasado. Tchau, te amo. Bênção, mãe. Tenha bons sonhos. Não tinha ventilação nenhuma. Era um lugar pequeno. Eu tava precisando, tinha que gritar. Preciso mijar. E os caras nada. Minha casa, minha cama, minha privada, meu chuveiro. Tomar um banho tranquilo. Liberdade. Se liga, o porcão tá vindo. Esse tem que ficar esperto. Vai tirar com você, é só esculacho, hein? Ouve quieto pra não tomar. Atenção, este é um jogo interativo. O público terá influência sobre os desafios escolhidos através de apostas em dinheiro. Saiba que as circunstâncias para você serão desfavoráveis. Seus medos e fraquezas serão usados para te testar enquanto você estiver nesse quarto. Este será seu primeiro desafio. Preste atenção, você consegue ouvir este som? Você não respondeu.
Consegue ouvir o som? Consigo. O que você acabou de ouvir é um som binaural. Ele age como uma droga que vai gerar mudanças nas ondas cerebrais que vão afetar o seu estado de consciência. Você já está acostumado com isso, mas garanto que nunca sentiu nada como o peyote. Você deverá resistir ou apertar o botão ao centro do quarto para desistir. O público estará assistindo. Você tem 12 horas. Lembre de seus objetivos e que o desafio comece. Circulou! Se não vai apanhar ou morrer aqui mesmo. Vai apanhar hoje? Amanhã? Depois? E alguma hora? Algumas pessoas podem ainda não entender o quanto eu sou grata a Deus, principalmente quando eu falo que sou grata por tudo. Mas Deus não me desamparou em nenhum momento e não desamparou o meu filho. Tenho certeza disso. Mesmo ele tendo feito tratamento em outros lugares, esse para mim foi muito diferente, porque aprendi coisas novas. E o que me chamou bastante atenção foi os cuidados. Esse lugar é realmente abençoado. E eu estou com muita esperança que agora é a última vez, se Deus quiser. Eu sei que esses sentimentos já apareceram antes. Mas quando se trata do meu filho, a minha fé persiste. Meu nome é Rosana. E eu tenho um filho em tratamento. Não tinha ventilação nenhuma. Era um lugar pequeno. Eu tava precisando, tinha que gritar. Liberdade. Liberdade. Virei, mas acabei me acostumando. Eu sabia que aqui fora poderia refazer a minha vida, dar orgulho pra minha mãe. E tava tentando. Sem drogas, sem porradaria. Liberdade, liberdade. Aí eu lembrei. Não é pra geral. Liberdade, liberdade. Esse é pra mim. Liberdade, liberdade. Não é pra geral. Esse. Heitor desiste do desafio, sendo eliminado de Sanctum.